Como é que aconteceu essa ação? Eu preciso das imagens, inclusive, porque são golpistas, estelionatários. Você pode narrar um pouquinho o que são essas imagens que a gente está lançando para o nosso público, tenente? Quero destacar primeiramente a importância da participação da população em nosso trabalho. Um transeunte achou uma pasta contendo vários documentos e entregou para uma viatura de rotan que estava em patrulhamento no setor Parque Amazônico. Ao consultar esse documento, foi constatado que se tratava de documentos falsos. Porém, um desses documentos era verdadeiro, em nome de uma criminosa que já tinha passagem por uso de documento falso, estelionato. A equipe deslocou até o endereço, sendo recebido por essa criminosa. A criminosa se identificou novamente por um documento falso, sendo dado voz de prisão para ela, sendo que no local tinha uma segunda pessoa fazendo uso de entorpecentes, de drogas. Do céu, tenente! Que louco. Agora, deixa eu te explicar, ela teria perdido essa pasta aí? Positivo, ela perdeu essa pasta, que tinha um documento verdadeiro dela e outros documentos falsos, identidades, comprovante de endereços, CNHs falsos. Um transeunte achou e entregou para a viatura de rotan que estava em patrulhamento. Tenente, qual que é a idade desse lixo aí, desse lixo humano? É, 28 anos. O quê? 28 anos? Deixa eu só te fazer uma pergunta, eu tenho que perguntar. E não que eu, claro, acredite que as mulheres estão menos poderosas no mundo do crime que os homens. Pelo contrário, eu acho que já está assim, ó, pau a pau. Já igualou o negócio, o sistema já está igualado aí. Deixa eu te falar um negócio, você acha, a polícia acredita que tem mais gente participando desse esquema? Porque ali tem, vamos lá, a fabricação do documento, a distribuição desses documentos, né? Ou o uso desses documentos por equipes de uma quadrilha. O que que a polícia acredita? Positivo. Inclusive, no local, ela confessou se tratar de golpes. Ela adquiria esses documentos e fazia empréstimo nos bancos, Banco do Brasil, Caixa, Itaú. Então, esses documentos eram utilizados para fazer empréstimos. Inclusive, a equipe conseguiu um contato com uma das vítimas, que teve seu nome utilizado, fazer esse empréstimo e realmente confirmou que fez a ocorrência que fizeram empréstimo no nome dela. Meu Deus do céu, então todas aquelas pessoas, olha, enche a tela por favor com a imagem, Dudu. Dudu, seja bem-vindo, já chegou aqui ao Balanço Geral, Joelson foi embora, fica Dudu. Ó, isso aí tudo, então, são pessoas realmente vítimas, pessoas que têm ali o seu CPFzinho, que tá tudo sujo. Positivo, a foto é a mesma, da mesma pessoa, da criminosa, somente os nomes, os dados que são das vítimas. Nossa, olha, tem que melhorar o sistema de bancos, viu? Você sabe qual é o problema que eu estou percebendo, tenente? Eu não sei se o senhor há de convir comigo. Muitos bancos digitais, e isso o governo federal tem que dar um jeito de observar isso, o Banco Central, muitos bancos digitais, esses que as pessoas vão lá e abrem a conta sem ter que ter presença, porque é digital o negócio. Então, muitos golpes estão sendo aplicados por meio de bancos digitais. Hoje, meu CPF, por exemplo, pegaram meu CPF, me deram um golpe numa linha telefônica e eu nem estava naquele estado. E eu vou ter que pagar, tenente, a conta, porque meu nome apareceu na Serasa, eu fui verificar. Eu falei, eu não fiz isso, estava fora do país no período. Falou, não, mas você tem que pagar, você vai provar alguma coisa? Como é que eu consigo pegar um monte de documento? Então, é tão complicado, você vai enrolando a sua vida por conta de gente safada e gente vagabunda, tenente. É complicado, e vale destacar que essa criminosa estava usando tornozeleira, já por esse tipo de crime, estava com evasão de monitoramento, estava descarregando a tornozeleira dela.